Olá, pessoal. Meu nome é Sérgio. Sejam bem-vindos a mais uma aula do curso de animação de personagens com Blender. Nessa aula, a gente vai estar resolvendo o problema que ficou na aula passada do joelho dobrar para dentro. Tem vezes que ele dobra para fora, tá, pessoal? Isso aí depende muito da anatomia do personagem, OK? Tá, o que que acontece? esse tipo de controlador com cinemática inversa que a gente fez ele só trata do movimento ele não trata da rotação do movimento quando a gente anda geralmente a gente anda ou com a perna reta ou praticamente com o joelho às vezes virando para fora então você percebe que quando você movimenta aqui ele praticamente ele só é, ele só movimenta a rotação de acordo às vezes você mexer Dependendo do ângulo do controlador, mas atrapalha um pouco se você for fazer uma caminhada, por exemplo, ó, de frente. Se eu puxar reto, ó, ele vai dobrar para dentro. Aí eu teria que ficar dobrando o X para acertar, ok? Para ficar algo assim, o que daria muito trabalho, ok? Pensando nisso, quando eu faço a cinemática inversa, eu preciso tratar de duas coisas da movimentação e da rotação do movimento. O controlador que eu mostrei para vocês, ele só trata do movimento. Falta eu tratar da parte de rotação. Se você olhar o osso que eu apliquei em cinemática inversa, sobrou uma opção aqui chamado pole target. Então é nesse pole target que eu vou trabalhar agora nessa aula. Como que eu vou fazer isso? Eu vou criar agora um controlador no modo de edição para trabalhar com a rotação do joelho, OK? Então, o que, que esse controlador vai fazer? Ele vai controlar se o joelho vai para esquerda ou para direita. Tá. Controladores que trabalham com rotação, geralmente o pessoal cria na parte frontal. Então eu vou criar mais um controlador aqui. Eu vou dar um extrude no Y Ok? O tamanho tanto faz, ok? Que você vai criar, tanto faz o tamanho que você vai criar. Beleza. Lembrando que se você fez o espiramento em X correto, ele vai fazer corretamente aqui, beleza? tá Além disso, o que, que eu vou fazer? Eu vou estar aqui, no caso, fazer então o Alt P, ou seja, eu vou separar, tirar o parentesco. Então, Alt P. E vou dar um clear parent, OK? Clear parent. Ó, ele separou os dois como você pode ver, não tem corrente. E além disso, eu vou tirar a deformação dos dois. A deformação dos dois é tirado aqui no menu Bonnie, na propriedade Deform. Tira a deformação do primeiro controlador e tira a deformação do segundo controlador, OK? Além disso, o que eu vou fazer? Vou renomear eles, ok? Então eu vou chamar esse aqui de CTRL Joelho Joelho L, ou seja, controlador do joelho L, e esse aqui eu vou chamar de CTRL Joelho R, ok? Essas passadas eu estou fazendo um pouco mais rápido porque já foram discutidas em aulas anteriores, ok? Agora eu tenho um problema. Vou entrar aqui no modo pose para mostrar o problema. Se eu dobrar o joelho, ó, o que, que vai acontecer? Ó? Ele vai passar em cima do controlador, ok? Então o que, que é comum a gente fazer? Os controladores frontais, é comum eu puxar eles para frente. Então eu vou ter que puxar ele mais ou menos até aqui, ó. Vou ter que. Então, o meu joelho ele chega até aqui, ó. Então eu vou ter que puxar ele para frente disso, ok? Então eu vou ter que pegar no modo de edição, no modo de edição agora, ó, pegar esse osso aqui, esse controlador e puxar ele aqui para frente, ó. Tem autores que preferem até de puxar ele para cima um pouco. Por quê, Voltando no modo pose, ó. Se eu levantar, ó. Se eu levantar, tem autores que preferem que ele fique na reta do joelho e na altura do joelho, tá? Isso daí geralmente traz menos problemas, ok? Então, se quiser levantar um pouquinho também, não tem problema, ok? Eu vou deixar ele aqui frontal mesmo. Se precisar, depois eu levanto. Mas se quiser levantar, é bem simples. Basta você vir no modo de edição e levantar ele um pouco, ok? Ó, levanta ele um pouco aqui. Se você fez correto com o X, ó, ele vai estar tá os dois, certo, ok? Então você precisa ter o espelho no X para ele fazer corretamente os dois, ok? Tá? O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou entrar no modo Pose e vou clicar na canela, aonde está o nosso, a nossa cinemática inversa. Agora eu vou escolher o pole target. O que que é o pole target? O pole target também vai o esqueleto, ok? Então eu vou clicar no pole target, vou escolher esqueleto. Aqui seria o alvo da rotação, tá? Aqui é o alvo da movimentação. Os dois são iguais porque são a mesma estrutura, ok? Abriu um segundo bone, só que esse segundo bone ele é o controlador de rotação, não o controlador de movimento. Tá, o controlador de rotação é esse aqui, ó. Controlador do joelho L. Então eu vou escolher ele aqui, ó. Controlador do joelho L. Assim que você escolher, você vai perceber que a sua perna, ó, eu vou desfazer aqui, ó, pra você ver, ó. Ele vai fazer assim, ó, ele vai dar um giro pra cá. Ele vai dar um giro, ó. Reparem pra vocês verem, ó. Eu vou escolher aqui, ó, bone, controlador do joelho L. Aí, ó. A perna inteira deu um giro, tá? O que, que eu tenho que fazer agora? O que, que aconteceu? Ele pegou essa perna. Ó, se você tem olhar de frente é bem visível isso. A perna, ela, ela girou 90 graus para cá. Então ele girou para cá 90 graus a perna. Eu preciso corrigir esse ângulo para que a perna fique para frente. Então eu vou ter que desgirar a perna tá pessoal geralmente não é 100% dos casos o ângulo de correção é 90 graus ok pode ser caso que seja mais ok onde que eu informo esse ângulo de correção você vem aqui ó no pole angle ó. se você vier aqui no pole angle e começar a mexer nele ó você vai perceber ó, que você vai acertando a perna ó ela vai voltando ó eu vou digitar 90 direto aqui que eu sei que é o ângulo Correto, aí ó. 90 graus, ele voltou para a posição original. Tem casos que 90 graus não resolve, aí você tem que ver qual ângulo que fica mais adequado, OK? Vamos testar agora, ó. Vamos pegar agora, o que que eu vou fazer, ó. Vou levantar a perna. Perceba que agora, o que que eu vou fazer? Você vai pegar esse controlador, agora você pode mover ele para esquerda ou para a direita, ó. Para cima ele até faz algum efeito mínimo, mas não é o ideal. E por cima, dependendo do que você for fazer, também, ó, esquerda e direita. se e traz também não faz muito. O mais usado é frontal mexendo no eixo X, aí, ó. Agora, ó, eu corrijo o ângulo, ó. Agora, então, se eu mexer a perna agora, ó, se eu mexer a perna... Você percebe ó, que agora ela não quebra para dentro, ó, ela não quebra para dentro, ficou mais fluido. Por que isso? Porque tem agora esse controlador travando ela, ok? Tem esse controlador travando ela. Então eu posso agora mexer com esse controlador e fazer o que eu quiser, o movimento que eu desejar, ok? Que eu desejar. Tá, se eu agachar, tá, vamos fazer o agachar, deixa eu limpar aqui. O agachar também, ó. Agachei, ó. Agachei, ele tá fazendo pra dentro. É só você pegar aqui o controlador, ó, e dar uma puxada pra fora, ok? ó, Você puxa o controlador e puxa pra fora. Ou seja, tá ficando mais fluido agora o nosso joelho. Ou seja, agora ele não tá quebrando pra dentro ou muito pra fora. Ok? Eu controlo agora o meu joelho a partir desse controlador aqui. Então o movimento da perna eu controlo aqui. Ok? E o joelho, a rotação do joelho eu controlo aqui. Tá, vou ter que aplicar nos dois. Porque lembra que não funciona o espelhamento. Então vai na canela da direita. No Poletarte escolhe o esqueleto. No Bone escolhe... O controlador do joelho R e acerta o poliângulo com 90, ok? Então agora, ó, se eu agachar agachar, ó, e corrigir o ângulo, agora eu posso corrigir o ângulo do meu joelho. Eu tenho dois problemas ainda aqui, ó. O meu pé, ó, ele está quebrando para baixo e está angulando um pouco. Tudo bem, a gente vai resolver isso no futuro também. Mas agora já está ficando mais fluido, né? Eu consigo controlar a perna com esse controlador, ó. A perna também com esse controlador. E o joelho eu consigo controlar com esses controladores aqui, ó. Ok? Então agora eu controlo com esses controladores o meu joelho. Ok? Então agora o meu personagem já está ficando com uma cara mais fluida, né? O meu movimento está ficando mais melhor, ou seja, ficando mais realista. Beleza, pessoal? Então, o que eu queria mostrar nessa aula era esse controlador de rotação do joelho, ok? Espero que vocês tenham gostado dessa aula. A gente se vê na próxima aula, então. Abraços, até a próxima!